nada, chegou já aqui a Butterfly, vamos aceitar ela, ó. Chama no rei do Profit, vamos ver quanto que ela vale, velho. Vamos ver quanto que ela vale. 9 mil fucking reais, irmãos. Betgo.net é o melhor site para abrir caixa. E lembrando, sempre que você for depositar no site, utilize o cupom SAULO para você ganhar 40% de bônus no seu depósito. Então essa é a call. Cupom SAULO, 40% de bônus, CSGO.net. Tem uma faquinha aqui dentro do jogo, floatzinho 0.01, ok. Mano, Butterfly Stat Track, bem black com detalhe de azul. Mano, tá bonita, tá bonita. Quem aí gostou? $600 virou mais uma de 1.300. Agora uma Karambit Marble Fade. Ai, pai. Chama no rei do Profit. Mano, o site tá muito bom hoje. Tá loucura pra uma medusa, velho. 15% só, velho. Será que dá bom? 400 virou uma medusa de 2.000. Chama no rei do Profit. Olha lá, irmãos, ó. Pá, pum. Aí, Saulão, isso aí é dinheiro patrocinado. Não é, velho. Eu depositei meu dinheiro. Essa daqui é a conta que eu deposito. Essa aqui é a conta que eu deposito. Bora. Eita, tá bugando a medusa. Não tem importância. A gente vai solicitar até ela vir, velho. Beat Stat Track Factory New. Chama. Aceitar. Dá-lhe. Vamos ver ela lá dentro do jogo. Ai, meu Deus. Tomara que venha uma Fire and Dice. Liga na faquinha, vale 9 mil reais na Steam. Float 0.01 Stat Track. Que linda, maravilhosa. Chama no rei do Profit. Tentei pegar de novo a medusa, agora ela veio. Maravilha, ó. Só tem um pouquinho de paciência. Ó, ver o item no inventário. Maravilha. Nem tem item. Ah, vamos ver ela no jogo, irmãos. Ai, meu Deus. Mas ela vale aí uns 12 mil reais. Inventário já, muitos consideram essa AWP a mais linda do CS. Quem gosta de azul, com certeza considera ela a mais linda. Mano, meduzinha padrão, é o Orne, veio com float 044, bem nice. Não é possível, não é possível. Olha, olha isso aqui, o que acabou de acontecer, velho. Eu abri 4 caixas de faca agora. Sei lá, velho, eu tô querendo abrir live, mas eu não tô, não abri live. Ai, olha isso aqui, velho. Olha o que que veio. Olha o que que veio, rapaziada. Vamos pegar ela, então. E ela não tá disponível, mas eu posso pegar qualquer uma dessas, velho. Qualquer uma dessas. Ai, meu Deus do céu. Qual que eu escolho? Mano, eu acho que eu vou na M9 Fade. O Profit foi brabo mesmo. Vamos lançar as outras 3 facas no contrato. $400, vamos ver o que que vem. 400 virou 475. Mais um Profit. Safe do safe. Chegou a M9, Fade. Vamos aceitar ela. Ela veio Factory New. Ver no inventário. Ela vale 6 mil reais. Vamos inspecionar ela no jogo, né, velho? Vamos ver como que tá essa M9zinha. Ela não tá tão boa, não, clã. Sendo bem sincero, ó. Tá com muito pouco fade. O float dela tá 0.01, ok até. Mas, ó, isso aqui tudo é a quantidade de fade ruim, tá ligado? Tá bem cinza aqui perto da ponta, tá vendo? Vou terminar de gastar essa grana aqui no Insta mesmo, vai 5 caixinhas de faca. As 5 facas que vier, velho, eu vou meter no contrato e dá-lhe, mano. Não quero nem saber. Uepa. It's ok, it's ok, it's ok. O Instagram bugou e não gravou, clã, mas eu ganhei aqui, ó, no contrato que eu fiz com as facas. Essa M9 Marble Fade, papito, $1.100, dá-lhe, chama, vamos esperar chegar essa faquinha top, velho. Chegou já, veio Stat Track Factory New, vamos aceitar ela, padrão, vamos ver quanto que ela vale, inventário, R$6.200, vamos ver ela dentro do jogo, irmãos. Ai, que faquinha top. Clã, ó, pelos desgastes, né, ela não tá com float muito bom, não. Mas é bonita. Ah, mas tá bem acabada, viu? É, 0.06 o float dela. Veio com float bem ruim, mas ok, tá safe. A gente consegue vender por aquele preço.